Ariel, o que que você acha de sair da correria da cidade e fazer uma viagem em destinos paradisíacos e com cavalos? A Cavalgadas Brasil tem vários destinos para as suas férias. Você pode escolher o lugar que você quiser. Pode ser praia, serra, campo, mas todos os destinos têm cavalgadas. Sim, você vai poder andar a cavalo e curtir o lugar e as suas férias. Eu já fiz a cavalgada de mar a mar com a Cavalgadas Brasil, super recomendo. Eu até já fiz uns vídeos e coloquei aqui no canal. Você vai poder ver aqui na descrição o link e poder acompanhar como é que foi a minha viagem. E tô doida para fazer mais uma viagem com a Cavalgadas Brasil. Então você pode procurar a Cavalgadas Brasil e escolher o destino que mais lhe agrada. Ah, e tem mais uma coisa. Quem falar lá no Cavalgadas Brasil que viu aqui o vídeo do Ipismicô e fechar a viagem até março de 2018 vai ganhar uma camiseta como essa. Não esquece de avisar que você viu o vídeo aqui no Ipismicô. Eu espero que você encontre as férias dos seus sonhos na Cavalgadas Brasil e aproveite muito o seu descanso. Boas férias e um feliz ano novo!